ação correta no mundo, a fala correta. Correto. Correto não dá uma ideia de dualidade, certo e errado? O que é adequado às circunstâncias. Será que o ponto de vista que eu estou vendo o mundo agora é adequado ou não? Correto nesse sentido, eu estou vendo com clareza ou não? Tanto que o Sutra da Sabedoria, um Sutra da Sabedoria diz assim, quando Canon é o ser da compaixão suprema, né? Observa o vazio dos cinco agregados. O nosso corpo e tudo que passa dentro de nós na nossa mente estão chamados cinco agregados. Corpo físico, sensações, percepções, conexões neurais e consciências. São vários níveis de consciência. Conexões neurais? É o quê? Isso daí é um... Esse cara que falou isso aí, ele... É o Buda lá na Índia, 2600 anos. Pois então. Tava falando de conexões neurais. Falava disso. Olha. Ele não usava essa palavra, mas estava dizendo isso. Entendi. E são chamados cinco agregados que compõem uma vida. Uma vida humana. Eles são vazios de alguma coisa fixa ou permanente. Então, quando você percebe isso, que nada é fixo ou permanente, você se liberta de toda dor e sofrimento. Porque a dor não é fixa nem permanente. A sua depressão não foi fixa nem permanente. Você passou por ela, ela passou por você. Se de novo alguma coisa nesse sentido começar a acontecer, você já reconhece. Opa, tô indo para aquele lugar. Será que eu quero ir ou não? Mas é difícil, porque de vez em quando ela bate a porta. E isso é uma coisa que a minha esposa fala, porque ela também já sofre, de certa forma, com isso. E a gente, de fato, tem uma escolha entre perseguir o coelho ou deixar ele embora. Deixar ele embora é muito difícil. Não tem ninguém. Bateu na porta esse doutor em casa. Cadê eu? Não tem eu aqui. Porque o que sofre é o eu. O que Freud vai chamar de ego, né? A ideia de uma identidade separada e independente. Não estou aqui. Eu não existo, eu não sou. Cadê a dor? Ela vem e vai. Eu preciso estudar o Zen Budismo, hein? Eu gosto muito. Ué, você estava falando antes sobre... Talvez se não gostasse, né? Não estava aqui, né? Você estava falando sobre as escolhas que a gente faz na vida e tal. E eu não pude deixar de pensar na importância da religião nesse processo. Que a gente pode escolher ser, certo? Usando a dualidade aí, a gente já conversou sobre isso, mas eu posso escolher ser uma pessoa do bem, posso escolher ser uma pessoa do mal, posso dar voz ao meu monstro ou não. E as religiões, elas servem pra gente se manter de um lado mais do bem, você não acha? Elas podem servir, também pode servir para guerras, para genocídios. Mas quando mal utilizadas, mas imagina a ideia central da coisa, o ser humano deturpa tudo. Sim, podemos deturpar tudo. Alguns seres humanos, não sou nem eu nem você. Tá bom. Mas alguns muito influentes deturpam as coisas. Podem deturpar. Então a gente tem, de fato, esse problema das religiões acabarem te levando para um caminho errado, mas a ideia central dela geralmente é uma ideia de um caminho bom. De paz, de harmonia, de respeito. Tudo mais. Então há uma importância para a sociedade moderna das religiões, uma influência que ela é majoritariamente positiva, eu acho. Elas a fundação, a base das sociedades, elas têm muita influência das religiões. Tem sim. Agora, uma coisa interessante que o Dalai Lama fala, ele fala da ética para o novo milênio, que não precisa ser exatamente uma religião. Tem pessoas ateias que são extremamente éticas. Com certeza. E que fazem a escolha de um caminho ético para viver, né? Então temos que tomar um pouco de cuidado, porque não a gente vai dizer só as pessoas que são religiosas são boas. E como você mesmo disse, tem pessoas que são religiosas, mas não são tão boas assim. Elas usam a religião de uma maneira não correta. Agora, o fato dessa... É interessante, a palavra religião, ela vem de religare, né? Que é reconectar. Mas ela também vem de relegere, ler de novo a história, rever a sua vida, rever o seu comportamento e a história da humanidade, né? O que que estamos fazendo? Eu acho que a gente está melhorando, sabe? É mesmo? Ah, nossa! Ninguém está sendo queimado na fogueira hoje, né?
alguns lugares, em poucos lugares, mas não é uma coisa pública. Então a gente tem movimentos muito interessantes de crescimento, de amadurecimento como espécie. E eu acredito, sabe, no que? No DNA humano. A nossa sobrevivência depende de uma mudança de paradigma, de maneira de ver a realidade, de lidar com a realidade. Depende de nós. E se nós não mudarmos, nós como espécie, ó, e não vai ter espaçonave para todo mundo. Os bilhardários vão sair de espaçonave procurar outro lugar, mas a grande maioria não vai poder sair. Então, como se a gente sabe que não vai poder estar saindo aqui, é melhor mudar a maneira de lidar conosco, entre nós humanos, com a natureza e com a vida da Terra, que é a nossa vida. O ecossistema, nós somos o ecossistema. Não é que nós estamos, nós somos. E se a gente não cuidar, como é que vai ser? A filosofia fala isso, uma monge budista fala isso também, e os cientistas falam isso e as pessoas só não dão ouvido, né? Ainda não. Começar a sufocar vai dar. vai ter que chegar. Buda falava que tem quatro tipos de cavalo, ser humano, né? É. Tem um que vê a sombra do chicote e começa a galopar. A gente viu aí o Covid e tal, e começamos a viver de uma forma mais digna, vamos dizer assim, né? Mais reflexivo, o que eu posso fazer pelo bem de todos, não estou sozinho, né? O que pega um, pega o outro e tal. O outro tem que levar uma chicotada no lombo, né? Assim, na pele, né? O Biden está com a Covid pela segunda vez seguida, né? Quer dizer, pessoas conhecidas, mas que não são próximas, podem ter recaídas e pode levar a situações desastrosas, né? O terceiro tem que cortar a pele. Tem que ser uma pessoa muito querida nossa. Uma pessoa amada, querida, mãe, filho, primo, amigo, querido do peito, que está doente ou que sofreu um acidente, enfim, seja lá o que for, eu percebo que tudo é transitório, não é nada fixo nem permanente. E o último é quando chega em nós, o quarto calor. Você tem um diagnóstico terminal, sei lá, você tem uma semana de vida. Qual que é o cavalo ideal, monge? A sombra do chicote. Você acha? Não precisa nem levar a chicotada. Percebe o que é como é e vai atuar de forma decisiva para o bem, que não é só seu, mas é de todos nós. É, no caso do que percebe o que é... Que despertou. Esse cara é... Beleza, é legal. Mas e o cara que fica alardeado por qualquer coisa? Porque assim, será que o cavalo consegue identificar que a sombra é do chicote? Muito boa essa. Tinha uma história assim de um monge que ele não conseguia dormir uma noite inteira porque ele achou que tinha uma cobra no quarto. E quando ele acordou, veio a luz do sol, era um galho de árvore. Então tem isso também, a gente vê coisas onde não estão. Música.